nada de queijo. E tá com o Jack pra largar. Vai, bolo. Tá nada de queijo. Tá agoniado, eu lembro de esquecer. Tá aumentando, hein? Tá aumentando. Agora? Fica aí, assim agora, pô. Ô, bolo! Ô, bolo! Quem disse vai escutar? É, meu. Vamos colocar que foi mesmo que ele tava com fome. Ele tava com fome, não era com sede. Água não é comida, não. Né, viu? Ele tava com fome, não era sede, não.